Essa substância quáster e primal que habita todas as matérias. Seu corpo reproduz substratos e humores. Seu vapor, ora se revela chuva, outra em espessas escamas de gelo. Pela terra cria veios, vales, produzindo humos e lumens. Passa da translucidez ao negrume. És mãe. Puramente H2O. Quando você tem um lugar que é uma reserva biológica, ela tem que ser intocável. É uma área de purificação do ar, é uma área muito importante para o clima e uma área muito importante também de pesquisa. Né? Nós temos aqui um laboratório vivo do ecossistema da Mata Atlântica. Quanto menos contato que o homem tenha com o local, mais preservado ele vai estar. Duas Bocas é uma unidade de conservação que está inserida dentro do contexto do SNUC, que é o Sistema Nacional de Unidades de Conservação. Você pegar a malha hídrica de Duas Bocas, tem uma quantidade enorme de rios, pequenos riachos. O rio Panelas e o rio Nanhaçu, o encontro dos dois, é que dá o nome à unidade. Ela passou a ser unidade de conservação em 1965, criada como reserva florestal. Em 1991, ela foi recategorizada para a reserva biológica. Por isso que nessa unidade nós só podemos ter pesquisa científica e educação ambiental. Aqui nesse local que a gente está passando agora, tem sempre um jacaré de mais ou menos uns 2,5 metros. Dá para perceber que ele fica ali direto todos os dias, porque como vocês podem ver ali, ó, fica meio desmatado. E a gente tem que ir quase todos os dias para tentar fotografar ele, né? Mas é bem difícil conseguir chegar perto. Hoje em dia é incontestável que um dos maiores valores que o planeta tem é a água. Não se produz água do nada. Se a gente considerar que 97,5% de toda a água que existe na Terra é de água salgada e que a água doce própria para retirada, para consumo, é menos de 1%, a gente fica pensando, é preciso cuidar bem dessa água, que parece que tem muito em abundância, não tem. O que provoca o desperdício no Brasil e em outros países é o hábito, né? As pessoas imaginam que o que está aí no planeta é infinito, não tem fim.
varrendo o lixo com água, é uma coisa meio maluca você pensar isso, né? Quando você sabe que varrer o lixo é uma coisa mecânica, que você usa um outro material rígido para poder varrer o lixo e o cara varre com a água. Vamos colocar a água nos seus diversos níveis, nas suas diversas funções. A mesma água não serve para tudo. Nós somos aquário. 75% de água no corpo. Então nós somos um recipiente cheio d'água. Se a gente pensar por onde essa água passa, em todo o trajeto que ela faz, significa pensar que ela não pertence a ninguém. E vai tomando forma de tudo que está à sua volta, como ser em si, né? Vamos dizer assim. Ela passa por nós e passa por tudo fora do controle. Ela tem uma relação muito próxima com essa fluidez que tem no nosso pensamento. A água guarda a memória deste copo, guarda a memória da garrafa, guarda a memória das coisas que ela ocupa. Guarda no sentido em que ela pode ocupar esse espaço. Urubu-rei, a gente identificou ele aqui a primeira vez, foi por sorte, né? Porque quando eu tava fazendo trabalho lá em Itaúnas, disseram pra gente que não existia mais no estado o urubu-rei. Só que eu fui botar a isca, né, pra onça, aqui em Duas Bocas, coloquei a câmera trap e acabou que a primeira coisa que comeu a serva da onça foi um urubu-rei. A gente registrou ele na câmera trap, então aí eu tenho certeza que ele existe aqui em Duas Bocas. Correr atrás dele é complicado, sair procurando ele. Então a gente está utilizando carniça, né? Que são tripas de galinha, carcaça de galinha, que a gente pede doações para os abatedores aqui da região. A gente está colocando na beirada da lagoa, aqui de Duas Bocas. E o que foi? É verdade, vai devagar, boy, vai devagar. Finalmente nós conseguimos fotografar o urubu-rei. Eu tô vendo ele bem agora, em cima de uma árvore, bem pertinho da gente. Ó, com a coloração linda, todo branco, pescoço vermelho, a cara preta, né, a pele amarela no bico. É uma coisa muito bonita. O governo do estado estava precisando de água. Encontraram aqui água em qualidade e quantidade. E com a facilidade você poderia abastecer Vitória por gravidade, né? No governo de Jerônimo Monteiro, o engenheiro Siciliano Abel de Almeida chegou à conclusão que a melhor forma de fazer o abastecimento não seria lá no rio Jucu, e sim em Duas Bocas. Foi uma visão política e técnica muito importante, porque a partir daí a reserva pôde ser realmente preservada, e que se isso não tivesse feito na época, possivelmente hoje aquela reserva não existiria mais. Então foi um marco muito importante.
Tivemos uma primeira barragem, em 1908, que abastecia Cariacica Sede. Em 1912, o governo do estado fez a primeira desapropriação, né? Adquiriu terras aqui para construir uma barragem. Essa barragem ficou pronta em 1918 e serviu por vários anos para abastecer Vitória. Na década de 50, tivemos uma segunda desapropriação, que foi para a construção da nova barragem, né, que é a barragem que nós temos hoje aqui, que tem uma lâmina d'água de 51 hectares, né, de área alagada. Quando a barragem grande foi concluída, aí sim tomou-se a decisão de fazer o remanejamento de várias famílias que ainda moravam no local. Quando ela foi inaugurada, ela teve um grande problema técnico. Ela vazou por vários pontos, com jatos fortes. Perdeu-se mais de 6 metros de lâmina d'água. Em 1956, Duas Bocas já não dava mais conta de atender a capital. Com o crescimento vertiginoso que houve naquela região ali, a área de influência de Duas Bocas acabou sendo limitada a uma área mais próxima da sua origem. Ou seja, hoje Duas Bocas, que atendia a capital, atende a área de Cariacica Sede e bairros vizinhos. Achar os animais que eu quero fotografar não é tão fácil assim. A gente tem que achar as trilhas deles na floresta, saber por onde eles passam, saber de onde eles vêm,
o que, que eles estão comendo, os horários que eles passam, né? E para isso a gente está usando câmeras trap e ajuda de vários especialistas. Então a gente pode ter uma referência de como localizá-los. Nós usamos as iscas, a ceva, que atrai os animais para onde a gente quer para poder fazer as fotos no local que a gente escolher. A papaca, ela gosta mais da manga, né? O cachorro do mato e o mão-pelada, eles gostam mais do mamão. E com a onça, a gente estava tentando fígado de frango, bacon. Então, agora a gente achou aqui a pegada da onça parda, ó. É quase do tamanho de uma mão humana. A gente via vestígios dela, via pegada, resto de animais que ela tinha abatido, só que não tinha o registro dela mesmo, né? E em 2012, o pessoal do Últimos Refúgios conseguiu fazer esse registro da onça parda. A onça parda apareceu aqui agora. Onça parda, cara, quase ocupou a imagem da câmera trap inteira. Se a gente tem um animal de topo de cadeia, chamado animal guarda-chuva, sabe que tem a onça parda sobrevivendo bem, porque todo o resto da cadeia alimentar está bem constituída. Acho que a pessoa tem que começar a conhecer o que tem próximo a ela. Não adianta ter projetos de educação ambiental esporádicos, isolados. Essas coisas têm que ser passadas na escola. Né? Por isso que mesmo na reserva biológica, onde não pode ocorrer turismo, nós fazemos educação ambiental, que é possível fazer a caminhada na trilha e as pessoas têm a possibilidade de ver o que é realmente um rio limpo. Às vezes você depende mais de um projeto inteligente. E essa demonstração do que é um projeto inteligente, ele é a melhor educação que a gente pode dar e quando a gente quer mudar hábitos. E hoje eu acho que através do desenvolvimento da ciência e da tecnologia, nós somos capazes, de fato, de criar um mundo melhor. Então esse mundo melhor, qual o melhor lugar para criar um mundo melhor? São os refúgios. Se não tiver um mínimo de equilíbrio social, você não pode também fazer com que tenha um equilíbrio ambiental. Existem já alguns arquitetos que tentam trazer esses refúgios para a área construída. Como? Será que os corredores verdes não poderiam ser uma forma
da gente começar a integrar essas duas coisas, será que a gente não vai chegar uma hora que a gente não vai precisar ter lei que preserve determinados lugares? Será que a gente não vai ter uma consciência tão forte, tão grande? Jorro, olho d'água, lágrimas. Ao pronunciar, se evoca água, wasser, water, água viva.